Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma adição de números inteiros. Professor, uma adição de números inteiros? Sim, eu vou já explicar para você que aqui nós temos uma adição de números inteiros. Mas antes da gente começar, já deixe o seu like para mostrar que você gosta do nosso canal. Muito bem, gente, vamos começar a explicar isso aqui. Como assim isso aqui é uma adição de números inteiros, professor? É uma adição de números inteiros. Explique. Se acalme, vou explicar. Gente, temos aqui 169 menos 889. Professor, conta de menos, professor. Nada de adição. É uma adição. Calma. Cara, isso aqui não faz sentido no conjunto dos números naturais. Concorda comigo? Se tu tiver 169 figurinhas, dá para tu tirar 889? Claro que não. Isso não faz sentido no conjunto dos números naturais. Então eu tenho que interpretar isso aqui como uma adição de números inteiros. Esse número aqui, ó, 169. Do lado esquerdo dele, você percebe que não tem nenhum sinal aqui indicado. Então, ele representa um número positivo, tá? Então, você tem aqui, ó, mais 169 menos 889. E quando você tem números inteiros assim, ó, lado a lado, você está realizando uma adição de números inteiros, tá? E como é que eu trabalho para realizar uma adição de números inteiros? Eu gosto de interpretar, gente. Então, eu vou interpretar com vocês da seguinte maneira. É como se eu tivesse R$ 169, certo? Eu tenho R$ 169. Ao mesmo tempo, eu estou devendo R$ 889. Então, eu tenho uma certa quantidade de dinheiro, tá certo? E eu tenho uma certa dívida. Então, eu vou usar esse dinheiro que eu tenho para pagar uma parte da minha dívida, mas eu ainda vou ficar devendo, concorda? Então, daí a gente já conclui que o resultado será um número negativo. Para eu descobrir qual que é o resultado de fato, eu vou ter que fazer uma continha de menos. Como assim, professor? Você vai entender. Eu vou fazer o seguinte: 889. Esse é o valor total da minha dívida. Eu vou pagar uma parte da minha dívida. Então, eu vou fazer 889 menos 169. Vou fazer uma continha de menos. Ah, professor, bem que eu disse que era uma subtração. Pois é, né? Mas eu chamo isso de uma adição de números inteiros. Quando os números inteiros estão lado a lado, é uma adição de números inteiros. Para realizar essa adição de números inteiros, há quem explique assim, né? Você dá o sinal daquele que tem o maior valor absoluto, negativo, e realiza uma subtração. Mas eu chamo de adição de números inteiros. Vamos fazer. 9 tira 9, não sobra nada. 8 tira 6, quanto que dá? Dá 2, até porque 6 mais 2 é 8. 6, ó, 7, 8, tá? 8 tira 1 fica quanto? Fica 7. 8 tira 1 fica 7. Então, deu 720 aqui esse resultado. Mas o resultado da nossa adição de números inteiros é menos 720. Como que eu gosto de interpretar? Eu gosto de interpretar assim. Eu tenho R$ 169. Eu estou devendo 889. Eu uso esse valor, pago uma parte da minha dívida, mas eu ainda fico devendo R$ 720. Entendeu ou não entendeu? Espero que você tenha entendido. Se tiver entendido, eu vou saber porque você vai na seção dos comentários e deixar um comentário com uma carinha sorrindo de quem entendeu. Quem entendeu fica sorrindo. Gente, ficamos por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!